seja simples, mantenha o seu código o mais simples possível. Eu sei que você quer colocar aquele recurso mirabolante lá no seu código, sei que você quer aplicar o design pattern que você aprendeu ontem, mas o simples resolve muito mais problemas do que você imagina. E é, é muito difícil ser simples, não é fácil. Além desse nosso, é, desse nosso impulso de querer fazer coisas complexas tem essa situação da manutenção de um código que já não é tão simples. Então, às vezes, você não tem a intenção de deixar complexo, mas acaba deixando. E também porque acabou o seu tempo, você precisa entregar. Tudo isso pesa. Ser simples não é fácil. Mas é o caminho mais. É, é o caminho mais direto para você entregar um código que seja fácil de manter. Deixe suas classes simples, seus métodos simples. Com poucas linhas, com lógicas bem distribuídas, com responsabilidades e limites bem definidos. É isso que vai ajudar o seu código a ser simples. Não é o design pattern muito louco que você aprendeu ontem. Não é usar um microserviço. Não é usar uma tecnologia, um software diferente, um componente diferente.